Bem-vindo, estamos começando mais um programa Entrevista Coletiva. De antemão, grato pela sua audiência. No programa de hoje nós vamos falar de um tema que é apaixonante, né? Que é o audiovisual em Mato Grosso, fazer cinema em Mato Grosso. Nós estamos, assim, como TV Pública, trazendo alguns diretores, realizadores, para falar um pouquinho desse trabalho, que é um trabalho extraordinário, que é uma indústria limpa, que gera emprego, distribui renda e que ainda não chegou efetivamente a ter aquela atenção dos órgãos públicos, do governo, estadual, federal, municipal. Acho que a gente sempre tem um espaço para melhorar. E para falar desse assunto hoje, nós estamos recebendo ele, que é cineasta e publicitário, Bruno Bini. Muito bem-vindo, grato pela presença. É um prazer estar aqui, eu que agradeço o convite. Também nos acompanha nessa entrevista o jornalista Narbal Guerreiro. Narbal, grato pela presença. Obrigado, Cláudio. É uma oportunidade que eu agradeço de estar sempre participando com vocês aqui e trazendo temas interessantes como o de hoje, com convidados tão especiais como o Bruno, que é um dos nomes do cinema aqui em Mato Grosso, de renome nacional e internacional. Sim, sem dúvida, Narbal. O que a gente faz aqui, normalmente, a gente apresenta um pouquinho o nosso entrevistado ou tema para facilitar a vida do nosso entrevistado, né? E dos nossos telespectadores e ouvintes da Rádio Assembleia 89.5. Bem, o Bruno Bini, ele é cineasta, é publicitário, né? Cineasta. Ele tem se destacado no cenário nacional e internacional com as suas produções. Ele tem hoje 5 curtas-metragens, somam 49 prêmios nacionais e internacionais, incluindo o de melhor diretor no Festival de Milão com o filme S2, que foi em 2015. 2016. Nós vamos ver agora um trechinho da produção mais recente, que é o Três Tipos de Medo, né, que também é um curta-metragem que está, assim, escalado em festivais mundiais e que a gente vai falar um pouquinho mais dele. É só para você ter um aperitivo e abrir o apetite. Pode rodar o VT. O hipotálamo manda o sistema nervoso liberar uma descarga de adrenalina que acelera todo o seu corpo. O coração bate mais rápido. A respiração acelera para enviar mais oxigênio para o sangue. Os olhos se arregalam e as pupilas dilatam para receber mais luz. Tudo isso acontece na presença de algo terrível. É o medo. Outro dia, eu vi uma matéria sobre uma pesquisa que falava dos maiores medos do homem. A matéria falava que o maior medo é o medo da solidão. Em segundo lugar, vinha o medo de ficar sem dinheiro. Segundo a pesquisa, o medo da morte vinha só em terceiro lugar. Eu não me lembro muito bem quem fez essa pesquisa. Mas nesse momento, eu discordaria. Porque agora, eu tô cagando de medo. Bom, Bruno, o filme, assim, esse inicinho, ele já dá aquela movimentação do que é o filme, né? É o drama, é a correria, e você parte de uma história, que é uma história real, né? Que, na verdade, já faz um tempo que ocorreu e o filme é de agora. Esse lapso entre a ideia e a realização do filme, ele pode demorar 5, pode demorar 10, pode demorar 15, não importa. Você cuida dessas suas ideias criativas, assim como? Ah, eu tenho vamos chamar um banco de ideias, né? A gente está sempre escrevendo, sempre criando e pensando qual é o próximo. E dentro do processo de produção, né, você tem o processo criativo, que ele acontece constantemente, e você tem o processo de viabilizar a produção, que daí você já começa a entrar em questões de patrocínio, de viabilizar financeiramente
o filme, que é um processo caro, né? Então eu tenho diversos roteiros que eles estão assim na gaveta, esperando ou o resultado de um edital ou então uma aprovação de recurso aqui, ali e tal. E o Três Tipos de Medo, ele não foi escrito tanto tempo atrás, mas é em 2008, 2007, 2008, eu lendo o jornal, eu vi uma matéria sobre uma comunidade. O pessoal do Bairro Jardim Colorado estava levantando fundos para contratar um advogado para tirar um traficante do bairro que havia sido preso. Então eles estavam fazendo tirar rifas. Tirar da cadeia, né? É, tirar da cadeia. E eles estavam fazendo rifas, estavam fazendo bingos e tal. E eu falei, poxa, mas é uma inversão completa, né, dos valores, do processo de gestão, né, estadual e municipal, uma certa ausência mesmo do poder público, onde a comunidade precisa resolver seus próprios problemas. Né? Precisa de um justiceiro para tomar conta de casa. Exato, era o cara que garantia a segurança e tal. E a gente teve conversando com o pessoal, lógico, eu peguei todas as matérias, vi, conversamos com o pessoal do bairro e era bem isso mesmo, entendeu? E a gente tem a percepção que esse tipo de situação, eles estão um pouco distante da gente. É lá no Rio de Janeiro. Onde tem não, agora é isso que eu ia te falar. Está em todas mais. As comunidades quase. Não existe essa realidade. Que é ligado a diversos outros fatores. A falência é própria do Estado. O filme acabou de passar no Florianópolis Audiovisual Mercosul, que é um festival muito bacana. Ele foi premiado lá e durante a premiação, o cara que apresentou era um cara de comunidade, é um cara que é envolvido no audiovisual lá, e ele falou justamente isso, que era um filme de Cuiabá, mas que conversava muito com a realidade que eles viviam lá em Florianópolis, entendeu? Santa Catarina. Que também é do Rio de Janeiro, que também é de São Paulo. Exato, então a gente tem uma certa, talvez a gente tenha uma certa, até ilusão, uma percepção de que a violência está muito distante da gente, não está não. Cuiabá está, segundo um levantamento recente, ela é a 16ª cidade mais violenta do mundo. E isso é uma conta que eles fazem pelo número de assassinatos a cada 100 mil habitantes. Então, proporcionalmente, tem mais gente morrendo aqui assassinada do que em Bagdá. É incrível. Bruno, seu primeiro curta é de 2001. Isso. Eu queria que você falasse um pouquinho, assim, como foi, né, produzir lá em 2001 e como foi produzir o Três Tipos de Medo agora, 16, você lançou mas lançou agora, final de 16, lançou em 16 mesmo? Eu lancei no meio de 2016, na verdade, preciso corrigir aquela informação. Ah, o prêmio em Milão foi em 2015 mesmo. Ah, tá. É, que foi um atrás do outro, me embolei aqui. É tanto prêmio, né? É um pouco, ainda bem. Realmente, eu tive a oportunidade de filmar, né, em película, três filmes em película, o Baseado em Fatos Reais, Comprometendo a Atuação e o Depois da Queda, e depois meus últimos dois em plataformas digitais. Passar do analógico para o digital. Então, assim, e eu resistia um pouquinho quando as câmeras começaram a chegar, né, as câmeras digitais e tal. Eu tinha uma certa resistência porque eu não conseguia enxergar no digital a capacidade de entregar a mesma qualidade de imagem que a película entregava. Até que chegou um momento em que os sensores ficaram realmente muito bem desenvolvidos, a tecnologia chegou, alcançou, está muito próxima e aí, por várias questões de custos, de facilidade, por exemplo, depois da queda eu tive três câmeras. A gente locou uma câmera de 35mm, ela queimou um sensor, queimou alguma coisa dentro dela. Veio uma outra câmera que não era blimpada, ou seja, ela fazia muito barulho, que foi só para
para não parar a produção, então nós pegamos todas as sequências que não tinham áudio, que poderiam ser dubladas posteriormente, e remanejamos o cronograma para utilizar essa câmera, enquanto vinha outra câmera de São Paulo, que era blimpa. Então, assim, e são câmeras muito pesadas, um processo lento de troca de chassi de muito negativo. Caras. São caras. A película é cara, é um processo, sabe? Daí você tem que revelar, você manda para São Paulo, manda para o laboratório no Rio e tal. Depois disso, você passa para dentro do computador. Eu passo que não, o digital está ali. Você tem uma câmera menor, te gerando uma imagem de alta qualidade, entendeu? Com custo mais acessível. Com custo mais acessível. Então, você tem uma agilidade na produção, porque ela é menor. Você já gera o arquivo dali direto para o computador, você não tem o intermediário do laboratório e tal. Uhum. Então, o processo ficou... A compatibilidade também dos programas para você trabalhar também essas imagens. É, você tem diversos programas, obviamente, e tal. Então, você... Os meus dois últimos filmes eu rodei em 6K. Com uma qualidade de imagem muito bacana, entendeu? Então, assim, eu acho que é preciso acompanhar, né? Uhum. O que a tecnologia está trazendo de bom, de diferencial positivo e tal. E na hora que eu percebi que, pô, isso aqui pode ser legal, não vai comprometer o resultado final, daí eu mergulhei. Tá, você falou da questão da produção mesmo, na questão tecnológica, né? E o BIOS, né? O bichinho idiota lá, que opera o sistema, melhorou de lá pra cá? Hoje, nós, como tá tecnicamente o recurso humano? Do meu primeiro filme pro último, a gente teve... Eu consigo perceber com toda clareza uma evolução no nosso mercado aqui, enquanto celeiro de talentos, entendeu? Então, no Baseado em Fatos Reais, eu tinha o diretor de fotografia de fora, técnico de som, continuista, chefe de maquinário, chefe de elétrica, montador e tal. Uma boa parte da equipe era de fora. E aí, de filme para filme, eu fui vendo que os profissionais locais, com as experiências que foram tendo e tal, foram preenchendo esses espaços. E isso é muito bom, cara. E a gente tem bons talentos aqui, a gente tem grandes talentos aqui. Tem gente que com capacidade para produzir, para entregar uma qualidade de trabalho que não deve nada para outros grandes centros de produção. Tanto que o pessoal está ganhando prêmio. Entendeu? Tem prêmio de direção de arte, tem prêmio de fotografia, a montagem, ator e tal, entendeu? Então, eles estão ganhando prêmio lá fora. Então, é um trabalho que está sendo reconhecido. E são pessoas que não estão sendo contratadas porque são daqui. Estão sendo contratadas porque são capacitadas, porque são competentes. Eu sou de uma época, Bruno, hein, Cláudio, que eu sou um pouquinho mais velho que vocês dois. Só um pouco. Pouca coisa. E isso de uma época que até mesmo jornais eram feitos aqui o fotolito e era mandado para fora, para Goiânia, por exemplo. Né? A mesma coisa a produção de vídeos, de VTs, vídeos comerciais. Se buscava muito produtoras de fora. Aí houve as produtoras, surgimento de agências, boas produtoras aqui. Eu queria te perguntar justamente nesse sentido. A produção também comercial, da qual você também está aí navegando, tudo começou na publicidade. Uhum. Né? O que você tem a falar desse mercado e desses profissionais a nível... dos materiais produzidos fora? Eu digo que a publicidade foi e é um grande laboratório para mim. Uhum. Eu passei por todos os setores de uma agência. Uhum. Eu fui assistente de arte, diretor de arte, redator, diretor de criação. E, bom, a gente criava as campanhas e tal e mandava para Goiânia, mandava para São Paulo. Uhum. E tal. E o que eu comecei a perceber era que... por mais que esses mercados eles estivessem num momento de desenvolvimento de produção talvez um pouco mais evoluído talvez, ainda existia aquele negócio de, pô, não chegou lá, não era isso que eu queria e tal. Até que eu comecei a falar com os donos de agência onde eu trabalhava, pô, se é para estragar, deixa que a gente estraga aqui, eu vou dirigir esse negócio, entendeu? E aí eu sempre fui pro set, sempre acompanhei e tal e tudo mais, e comecei a dirigir os nossos próprios roteiros aqui, entendeu? Assim como vários outros profissionais e tal, que sempre, sempre trabalharam
muito para a evolução do mercado publicitário aqui. Um deles acabou de entrar ali, ó. É o Bill. Bill. Que é um dos caras que me deu a oportunidade também para começar no setor do audiovisual dentro do mercado publicitário. MBC, né? Malik. Na Arte Final. Arte Final. Na Arte Final. Final. Bill e o Mas Júlio ele trabalhou muito tempo na MBC, né, Bill? MBC também muito tempo, né? Não? Ah, estava confundindo. Arte Final. E foi um prazer acompanhar a evolução desse mercado, entendeu? E eu digo sempre que foi um grande laboratório para mim. Agora, com relação à questão da produção, Bruno, o custo, a captação de recurso, como é que se lida com isso? A gente estava falando agora há pouco nos bastidores aqui em off, você estava apresentando algumas dificuldades, mas também os caminhos que você já aprendeu a percorrer. Como é que funciona isso? Para quem está nos vendo, para produzir um filme, esse custo, levantar esse recurso? Sim. É preciso, antes de falar nisso, é preciso enxergar o setor do audiovisual, entendeu? Como indústria. Uhum. Ela é uma indústria gerando produto. O produto é o quê? É o filme. E o filme, ele tem que gerar o retorno para quem está produzindo, no caso, produtores e os investidores. Então ele vai para o cinema, ele vai vender um número X de ingressos, os investidores, os produtores vão dividir esse resultado junto com a distribuidora, com o cinema e tal, vão dividir todo esse resultado. Vai para a TV também, ele vai gerar um recurso, vai ser dividido entre as pessoas entre as entidades ou empresas que colocaram dinheiro no projeto. Então, nós estamos falando tanto público como privado, né? Nós estamos falando. Exato, exato. Então, é uma indústria. É uma indústria que emprega. Que gera, gera emprego, gera recurso, faz movimentar. Há um estudo que diz que para cada um real investido no audiovisual, ele circula 5 no mercado. Uhum. Entendeu? Porque eu estou fazendo filme e eu contrato. Eu preciso de transporte, eu contrato a van, o motorista, que precisa da gasolina e precisa da alimentação, e a pessoa que faz a alimentação compra no supermercado e ela emprega fulano para fazer e tal e tudo mais. Então é toda uma cadeia. Exato, tem uma cadeia e tal, além dos profissionais que vão estar trabalhando no filme e vão estar consumindo o material necessário para a produção, vão estar movimentando. E o cinema, ele movimenta uma cadeia de produção cultural bem ampla, porque ele lida com os atores, que daí você vem do teatro, da parte da atuação, você emprega músicos que vão fazer a trilha, você vai estar até diretores de arte, arquitetos, artistas plásticos podem ser empregados na parte, né? Exato, na parte da direção de arte, figurinista, o pessoal da moda, entendeu? Uhum. Então, acho que foi Humberto Mauro que disse que o cinema é a arte que serve como plataforma para todas as outras artes, entendeu? Então, o audiovisual tem muito disso, dele servir como vitrine para um trabalho de várias outras cadeias de produção. Falando de investimento, como é que funciona? No Brasil e em vários outros países do mundo, isso não é exclusividade do Brasil, você tem a possibilidade de ter investidores diretos, que vão patrocinar o filme diretamente, você tem as leis de incentivo, que vão permitir que um investidor aplique o seu imposto de renda e tenha uma isenção de 100% do valor que ele está investindo. Você tem investidores que vão se tornar sócios do filme, também com a isenção fiscal, que vão ter um retorno. E você tem o formato de seleção pública através dos editais, através das chamadas públicas para apresentação de projetos que vão ser avaliados e vão ser selecionados e ter acesso aos recursos públicos que também, como eu disse anteriormente, a gente estava conversando antes, esses recursos eles vão não só ter suas contas, tem que ser aprovados através de uma prestação de contas, vai ser analisada, mas, por exemplo, os recursos do fundo setorial, eles têm que ser devolvidos para o fundo setorial. Então, não é um recurso que é fundo perdido, não, como eu estava falando. É. Muita gente pensa que é assim, né? É igual um empréstimo para soja no Paraná, assim, não é diferente. Não. Você assina um contrato, você vai assinar um contrato e
de acordo com o resultado que você for obtendo, você vai repassando isso novamente para o Fundo Setorial do Audiovisual. Claro. Bruno, nós estamos caminhando para o final do primeiro bloco, mas antes, já que a gente falou dos editais, eu queria saber se a sua sensação e prática, né? 2000, 2002, 4, 5, para 2015, 16, 17, quantidade de editais, melhorou, tem mais, tem menos, esses como é que está esse formato de edital, assim, no âmbito estadual, municipal, como é que está? Melhorou, não melhorou, enfim... Quantidade e qualidade, né? Eu digo que recentemente a gente saiu do buraco, porque a gente teve alguns editais que permitiram a produção de filmes, inclusive os meus, até os anos 2008, 10, 11, 12, e depois nós entramos num período em que a gestão pública cultural no estado e no município, ela pode-se dizer que ela não existia mais para o audiovisual. Não tinha nada. Você não tinha recurso. O pouco recurso que tinha era mal utilizado, era mal distribuído. Era aquela vontade, temos que contemplar todo mundo. E acabava não contemplando. Então, às vezes, você passava um recurso de 10 mil para o cara fazer um filme. E na vontade de fazer, o realizador ia lá e aceitava. Não concluía o filme, não prestava contas, o recurso era mal utilizado. Então, é preciso entender do setor para você querer fomentar o setor. E não existia diálogo. O que, que aconteceu? No município, há alguns anos, entrou uma gestão com sensibilidade, com abertura para ouvir o segmento. Nós conseguimos, através do aporte de um recurso importantíssimo do Fundo Setorial Audiovisual, que tem o modelo de arranjos regionais, onde para cada um real que o município ou o estado coloca, a Ancine coloca dois, então ela triplica. Então a prefeitura conseguiu... Primeiro ela fez um edital pequeno, que foi de onde saiu o S2, com um recurso super apertado e tal, a gente se esforçou, fez o filme. Depois saiu um edital maior, que foi o primeiro edital de 1 milhão do município. O município colocou 330 mil e o Fundo Setorial do Audiovisual triplicou isso, chegou ao valor de 1 milhão. No ano seguinte, veio o recurso da Secretaria Estadual de Cultura, que também nesse formato colocou 1 milhão e 500, e com o aporte do Fundo Setorial do Audiovisual virou 4 milhões e 500. O resultado disso está sendo maravilhoso. Nós estamos com 27 filmes sendo entregues do último ano para cá. Só que 27 aqui em Mato filmes Grosso. Produzidos aqui em Mato Grosso. Só desses recursos, fora a série, filme que estão sendo produzidos com recursos dos editais federais. Então a gente deve chegar a uma média de 30 produtos audiovisuais de 2016 até o final de 2018. Isso é inédito. Isso é inédito, isso é essencial. Isso só acontece por quê? Porque a classe se mobiliza. Hoje a gente tem uma entidade que está protagonizando as discussões do setor audiovisual, envolve todo mundo. Como entendeu? É que chama? É o MTCine, eu sou o presidente da MTCine, Associação Mato Grossense de Cinema e Audiovisual. E também a sensibilidade dos gestores públicos que estão tocando as pastas da cultura aqui no estado, entendeu? A gente está com ações em conjunto com o SEBRAE, com a Secretaria Estadual de Cultura, com a realização de laboratórios, com a realização de maratona de negócios, onde vão ter rodadas de negócios, pitchings, que é a apresentação de projetos para canais de TV, distribuidores, estão trazendo essas pessoas aqui para trocar conhecimento com a gente, para gerar negócio. Então, e é assim que se faz em qualquer
qualquer indústria, entendeu? Uhum. É preciso um envolvimento não só do segmento, do setor que está produzindo, mas também dos órgãos públicos, entendeu? Das entidades de classe, dos órgãos públicos, para fazer com que isso seja, com que o processo de produção se fortaleça cada vez mais. Bom, nós avançamos aqui, o Marcos já me chamou a atenção ali que a gente está na hora do intervalo. Lembrando para você que nos ouve na Rádio Assembleia, que eu sou o Cláudio Oliveira, estamos conversando aqui com o Bruno Bini, ele que é cineasta e publicitário. Estamos falando sobre fazer cinema em Mato Grosso, me acompanha na entrevista o jornalista Narbal Guerreiro. Nós vamos para o intervalo, é rapidinho, fica aí que a gente já volta. Eu disse que era rapidinho, nós estamos de volta com o seu programa Entrevista Coletiva, conversando aqui com o Bruno Bini, ele que é cineasta e publicitário. Estamos falando sobre fazer cinema em Mato Grosso, e acompanhando a entrevista também o jornalista Narbal Guerreiro. Bruno, essa história de cota de tela, né? Teoricamente o cinema tem um X de filme nacional para exibir, a televisão tem um X de produção nacional para passar. Você acompanha isso? Isso acontece? Não acontece? O que falta para acontecer? Isso acontece muito mais nas TVs hoje, né? Você tem a lei das TVs públicas, você tem uma cota que precisa ser cumprida por lei. Os canais fechados, por exemplo, tem uma cota X que eles precisam cumprir. E o que eu acho interessante nisso é que a Agência Nacional do Cinema, Ancine, ela não chegou e colocou a obrigação e se vira. Vai comprar seus produtos audiovisuais, vai comprar o filme, a série e tal e tudo mais, ou vai produzir. Não, ela colocou essa obrigação, essa obrigatoriedade, mas criou mecanismos para que os canais e os produtores consigam viabilizar novas produções. Houve um boom na produção para a TV nos últimos 5, 6, 7 anos, entendeu? Então a gente tem, com esses mecanismos, a possibilidade de fazer acontecer. É diferente você chegar e obrigar o cinema a ter, sei lá, 30% de filmes brasileiros e tal. E não ter filme brasileiro sendo produzido. Ou ter filmes brasileiros que não vão ter o mesmo impacto de público, entendeu? É uma situação bem delicada. Eu acho que é preciso a gente ter a reserva do mercado, isso acontece em vários outros setores. Você tem a reserva do mercado para carne, a reserva do mercado para você tem incentivos para instalação de indústrias automobilísticas no país, então você tem estados brigando para trazer indústria. Quando você tem a compreensão de que o cinema é indústria, isso fica muito mais claro, entendeu? Essa necessidade de você tá fomentando a produção local e criando espaço, porque na verdade você está fomentando um ciclo, um círculo de negócios, entendeu? Você está formando público, você está quebrando aquela noção de que a gente tinha alguns anos atrás de que o cinema nacional não tem qualidade, de que melhorou o som muito, é ruim, né? Você tem, cara, os técnicos de destaque no cinema nacional estão sendo levados para fora. Você tem o Zé Padilha fazendo seriado para Netflix e sendo contratado para fazer blockbusters lá, o Robocop, Wagner Moura está bem lá, Rodrigo Santoro. Você tem diretores de fotografia sendo contratados para grandes produções. The Crown da Netflix tem fotografia de um diretor de fotografia brasileiro, o Afonso Beato, se eu não me engano. Então você tem qualidade de produção aqui no Brasil, entendeu? Isso precisa ser reconhecido, precisa ser tratado como verdade, porque então essa questão de criar mecanismos de favorecimento a determinado segmento de produção, eu considero super normal e super necessário. A gente falou lá fora, né, de como é ingrato a competição, dando exemplo da indústria automobilística nacional, né, que nunca conseguiu emplacar um carro mesmo que fizesse frente às fábricas alemãs como a Volkswagen, italiana como a Fiat, as americanas e tal, que se colocaram no Brasil, as coreanas, japonesas e tal, e a gente não tem uma fábrica de carro brasileira, né? Então
num mercado desse tamanho? Num mercado desse tamanho, né? É incapacidade? Eu acho que não. Eu acho que é talvez uma carência justamente de criar mecanismos que fomentem isso. Porque você só fica bom numa coisa se você treinar. É muito fazer, simples. Né? Fazendo. Isso é uma coisa simples, que você põe... Vê o que você está incentivando, né? Então você põe lá 40 bilhões para produção agrícola e põe 200 mil para energia solar. Quer dizer, aonde vai a inovação? Vai para o campo. Isso é natural. Uhum. Você está fomentando um setor específico. É o caso do automobilismo também. E é o caso do cinema. Que é o caso do cinema também. Quer dizer, você falou um pouquinho da MT Cine. Eu queria que você falasse um pouco mais dela, como surgiu a ideia, quem quiser entrar, como é que funciona, se tem reunião ordinária, como que é isso? A MT Cine, ela... Foi... É um sindicato ou associação? Não, é uma associação. É uma associação e quem pode participar dela são pessoas envolvidas com audiovisual, desde estudantes até quem está nisso há muitos anos e tem experiência. Técnicos e profissionais do audiovisual, além das empresas produtoras de audiovisual no estado. O MT Cine, ele veio da necessidade que a gente sentiu de acompanhar o processo de crescimento do segmento audiovisual no país e no estado, entendeu? Uhum. Não tem como você ter um mercado forte sem algo que o represente, sem voz, entendeu? Então hoje os produtores audiovisuais do estado, eles têm uma forma, uma associação que vai ouvir, a gente se reúne, debate os temas que a gente precisa debater, e, por exemplo, a gente contribui na confecção de editais, na discussão de políticas públicas para o setor, entendeu? Qual que é o melhor caminho? Vamos investir em formação ou vamos investir só na produção? Não, formação é importante, mas a gente tem que pensar a distribuição também, a formação de público, o que, que a gente pode fazer, precisamos fomentar a capacitação, vamos fazer um laboratório, trazer grandes roteiristas, né? E produtores vindo para cá, trocando ideias, pegando os projetos daqui, analisando, selecionando e apontando, pô, pode melhorar aqui, pode melhorar ali, fazer uma maratona que tenha debates, que você traga um diretor de fotografia craque para vir compartilhar conhecimento, uma produtora, um diretor e tal, e você exiba os filmes que estão sendo produzidos aqui e no resto do Brasil também, e traga players, representantes de TV, de distribuidoras, de outras produtoras e tal, que vão ter contato com esses projetos através de rodagem de negócio, de pitching, quem sabe selecionar daqui, gerar um novo projeto, entendeu? Já com um aporte, já uma coisa mais sólida. O meu longa, ele de certa forma é resultado desse formato de fomento, entendeu? De criação de oportunidades para projetos, entendeu? Então ele foi ficando cada vez mais um projeto, cada vez mais sólido, entendeu? Então eu sou testemunha e exemplo de que esse tipo de ação funciona muito, e é isso que a gente está trabalhando para realizar aqui. Agora, voltando ao profissional Bruno, você tem também, você faz essa, você costuma ir levar esse conhecimento que você construiu, que você adquiriu, para outros centros também? Porque aqui, só para poder fazer uma... Aqui nós temos cenários, locações maravilhosas podem ser feitas aqui. Acredito que muita gente te procura para isso. Agora, o Bruno, lá fora, qual é? Você tem esse contato, você é convidado aí a levar esse seu conhecimento também? De uma forma um pouco mais tímida, né? Porque, no fim das contas, eu sou um produtor de um estado fora do eixo. Sobre essa questão de procurar o estado... Mas está sendo inserido aos poucos nessa contexto. Está sendo inserido. Foi inserido, aliás. Sim. Às vezes eu digo que, infelizmente, eu tenho um pouco mais de reconhecimento lá fora do que aqui. Justamente então, por isso que estou perguntando. Porque você vai para um festival, você conversa e tal e tudo mais. E eu tenho muito orgulho, cara,
de ir para outros países ou para outros estados e levar o nome de Mato Grosso, entendeu? E tal, é uma coisa que eu sentia mais, mas está começando a ser quebrada, é que, pô, em Mato Grosso tem cinema, em Mato Grosso tem audiovisual, o que vocês estão fazendo? As pessoas se interessam, entendeu? E se você mostra um produto de qualidade, você começa a conquistar o interesse, o respeito, e aí começa a criar, pô, vamos fazer um projeto junto, Mato Grosso é tão bonito, vamos filmar, fazer um filme lá, eu preciso de um lugar assim e tal e tudo mais. E foi pensando em tudo isso, uhum, que a gente iniciou, através da MT Cine, a discussão para a implantação da Film Commission. Eu estou sendo injusto de falar que essa discussão se iniciou agora. Na verdade, eu me lembro de a gente ter sentado com o governador Dante Oliveira para falar sobre polo de cinema e Film Commission. E um projeto essencial, vou explicar ele aqui, mas que ficou engavetado durante anos e que agora está saindo do papel. A Film Commission nada mais é do que a entidade que vai vender Mato Grosso enquanto local para produção, com estrutura e tal. É para produções dos outros estados do Brasil e do exterior. Nós já perdemos diversas oportunidades por não ter uma entidade organizada aqui que fizesse isso. Por exemplo, durante a Copa do Mundo você teve uma infinidade de equipes de audiovisual vindo para cá, de jornalismo, mas também que vieram fazer documentários, que vieram falar sobre a Copa e tal, e viajaram o estado inteiro, foram mostrar onde vai ter jogo da Copa. É Cuiabá. E não Cuiabá tinha diálogo e não tinha interlocutor. Não, e não tinha. E aí, assim, o que acontece? Você vai para uma Film Commission de algum outro lugar e tal e tudo mais. A Film Commission vai te dar a estrutura, como é que posso fazer? A Film Commission vai, de certa forma, orientar, vai te dar todas as orientações. Todas as orientações. Aonde tem a locação tal, onde tá. Tem. Ah, preciso de uma fazenda assim, pô, aqui estão as fotos das fazendas que a gente tem, aqui estão Chapada. Você quer um garimpo, tá aqui, tá, você quer um tudo mais. Aqui. Ah, eu preciso de um profissional, tá aqui nossa lista de profissionais, entendeu? Ah, eu preciso do equipamento tal, tá aqui nossa lista de produtoras ou de locadoras que podem ter e tal e tudo mais. Vai dar todo o suporte necessário, entendeu? Uhum. Então, e sabe quem teve aqui buscando informações e tal? A produção do DiCaprio, né? Do Brad Pitt, que fez a história do Perry Fawcett. Ah, do Perry Fawcett. A Cidade Perdida de Z, eles vieram, foram mais ao norte do estado e tal, mas tá. Não tinha conversa, não tinha interlocução, não tinha com quem conversar. Foram filmar na Venezuela. Entendeu? Sim. Então, a Film Commission, ela vai fazer esse serviço. A gente perder para Venezuela, realmente. A indústria lá é mais forte que aqui ou aqui é muito fraco? Não, isso passa não só pela estrutura, mas também pelo incentivo. Uhum. Entendeu? Muita gente critica incentivo e tal e tudo mais. Pô, o último filme Transformers teve 21 milhões de dólares de incentivos para filmar em Detroit. Então, o estado, eles deram 21 milhões de dólares para o filme, através de isenção fiscal, através de recursos próprios, para levar o filme para lá. Cara, isso acontece nos Estados Unidos o tempo todo. Então, você tem lá o National Endowment for Arts, que é um ministério da cultura, mais ou menos, que seleciona e investe em projetos de todos os setores, inclusive de cinema. Então, essa crítica ao fomento, entendeu? O incentivo é uma crítica boba, mal informada, entendeu? O incentivo, ele faz exatamente isso. Ele fomenta um mercado que, como eu já disse aqui, gera recurso, faz gerar o recurso dentro do seu mercado, dá emprego e gera
produtos muito interessantes, boas histórias. Como você tinha falado, que é até uma indústria que se retroalimenta, né? Uhum. Uhum. É isso mesmo. O dinheiro que é colocado. Tem até a história da pipoca que o Cláudio estava falando, você tá vendo pipoca e não sei o quê. É, não, é isso mesmo. A gente, só para quem está ouvindo, a gente estava conversando antes da entrevista que o negócio do cinema não é tanto o cinema, né? É a pipoca. Das salas, né? Do cinema exibidor, né? Do cinema do shopping e tal. É, para cada um ingresso de R$15, o exibidor vai ter R$4 e pouco e tal. No entanto, a pipoca custa 8, a Coca-Cola custa outros 8, vai dar 16. Para cada ingresso com pipoca e refri que você compra, você dá mais dinheiro para o cinema com a pipoca e o refri, né? Então, tirando aquelas pessoas que passam nas lojas americanas antes de entrar no cinema. Bruno, você falou rapidamente assim, duas coisas que me chamaram a atenção. A primeira, às vezes eu sou reconhecido mais lá fora do que aqui. E eu queria te perguntar, quer dizer, isso não é também porque a gente não tem a exibição dos filmes aqui? Quer dizer, aonde que eu, espectador, né, de cinema, posso ver o curta-metragem... Do Bruno. Do Bruno. Do Amaury Tangará. Né? Os três tipos de medo, por exemplo, hoje. Onde eu vejo? Não vê. Mas eu vou explicar por quê. É o seguinte, o curta-metragem, como ele tem um... Ele é naturalmente um produto que ele não tem o potencial de movimentação e de retorno financeiro que um longa-metragem tem. Ele não vai levar 1 milhão de pessoas ao cinema. No entanto, é uma plataforma muito necessária e, enquanto descobridor de novos talentos e tal, todos os filmes dos grandes diretores que a gente vê e tal, esses caras passaram pelo curta-metragem. Então, o curta-metragem, ele tem uma janela, uma vitrine menor. Uhum. Você passa praticamente um ano inscrevendo em festivais e tal, mas a grande maioria desses festivais, eles pedem ineditismo. Então, você não pode soltar ele para a TV, você não pode colocar ele na internet e tal, durante esse período. Três Tipos de Medo está chegando no final desse período. Ele, sabático. Ele, inclusive, foi premiado com o Prêmio Aquisição Canal Brasil, que está agendado para o começo de 2018 ele ser exibido no Canal Brasil, porque os caras têm noção de que ele ainda vai passar por alguns festivais e eles não querem atrapalhar a carreira do filme. Uhum. Se você pega um filme e coloca, pô, foi premiado 10 vezes, 12 vezes e tal e tudo mais, as pessoas vão ter mais interesse, talvez, para ver do que um filme que não tem nenhum prêmio, que tem outro, tá. Então, isso faz parte da carreira. Circuito alternativo de curta. Mas o filme chega referendado, entendeu? Então, é um prêmio de melhor direção, melhor filme e tal. Você fala, pô, esse filme tem alguma coisa de interessante. Tá, com o 3 de medo eu não consigo ver, mas e o S2, por exemplo? O S2 também eu já vou liberar ele na internet. Já. A internet se tornou a grande vitrine dos filmes curta-metragens, né? Após esse período de O curta, para o pessoal entender, qual é o tempo mais ou menos, Bruno? Pode de tanto a tanto? A Ancine diz que o curta vai até 15 minutos. A partir daí ele é média, que vai de 15 a 40. A partir de 50 ele é considerado longa. Uhum. Aí você está falando da internet, te interrompi. A internet se tornou uma grande plataforma, né? Do meu primeiro curta pra cá, cara, não só a internet ajudou a democratizar o acesso aos filmes que estão sendo produzidos, mas a própria... os avanços tecnológicos ajudaram a democratizar o processo de produção. Então, quando eu escrevia baseado em fatos reais em um festival, os festivais estavam recebendo 150, 200 filmes e tal e tudo mais. Quando o S2 entrou em Gramado, foram 500 e poucos filmes inscritos, para selecionar 12.
Então a peneira é muito, muito, muito forte, entendeu? Tem festivais que a gente conseguiu entrar, que você teve inscrição, são festivais internacionais de 2000 e poucos filmes, 3000, entendeu? Então quando você entra no festival desse, já é uma já coisa... Tá, pô, premiada. Já é uma coisa muito bacana, entendeu? Bruno, nós estamos infelizmente caminhando pro final aqui, mas não tem como não falar do longa, né? Quer dizer, são 5 curtas, né? E agora caminhando, tudo certo, longa, em breve começa a produção. Como é que tá? Qual que é o argumento, né, do filme? O que você pode falar, adiantar pra gente? Vai se ambientar onde? Você está pensando em rodar onde? Ah, o Loop, o longa chama Loop. Ele é um projeto pelo qual eu tenho muito carinho. É um roteiro que eu gosto muito. E quanto tempo eu tenho? 2 minutos, você. Vou transformar o longa no... E ele é um roteiro que eu tenho ele já faz algum tempo, e ele foi evoluindo e tal. Durante a exibição do S2 em Gramado, eu fui abordado por alguns produtores e um distribuidor que tinham interesse em transformar o S2 num longa. Esse projeto, ele acabou ficando um pouco travado e tal, como acontece com muitos projetos. E no meio disso, eu mostrei o roteiro do Loop para uma das produtoras, ela se apaixonou, começou a trabalhar a busca de parceiros e acabou levando o projeto até a Globo Filmes. Os caras têm uma comissão de seleção lá, composta por grandes diretores, José Alvarenga Júnior, Cacá Diegues, Fernando Meirelles, e no ano passado recebi um e-mail da Globo Filmes dizendo que eles queriam ser coprodutores do filme com a supervisão artística do Fernando Meirelles. E aí, pô, eu fui pras nuvens. Vou pensar, talvez. Pensei. Mas vai ser rodado onde, Bruno? Pensei durante 2 segundos. Fernando é meu ídolo, cara. Então, assim, e aí a gente começou a estruturar justamente esses detalhes. Onde nós vamos rodar, vamos afinar o orçamento, vamos ver o que a gente consegue fazer com o orçamento que tem, vai precisar de um pouquinho mais ou não e tal, parará, parará. E nesse processo, a supervisão artística do Fernando está sendo maravilhosa. Ele é um cara muito pé no chão, muito acessível, muito tranquilo. E conversando, falei com o pessoal da Globo Filmes, falei com o Fernando, cara, eu quero filmar em Cuiabá. Eu não quero que meu primeiro filme aconteça fora daqui, entendeu? Pelo menos a grande maioria das cenas e tal. E eles deram todo o suporte, falaram, vamos embora, vamos fazer. É interessante para a gente registrar regiões diferentes do país, sair do eixo Rio de São Paulo, entendeu? A história cabe lá. E aí nós estamos trazendo toda a produção para cá. Os atores vão vir para cá, a gente tem o Marco Pigossi como protagonista, a Natália Dill é o interesse romântico dele, a Branca Messina, que é uma grande atriz de cinema também, já está no elenco. A gente está nos últimos ajustes de equipe e elenco, e começamos a pré-produção no mês de setembro, com o início das filmagens no finalzinho de outubro, na última semana de outubro. Então, nós estamos nesse processo, eu estou super empolgado. E o filme, acabei sem falar o que é o filme. O filme é a história de Daniel, que é um físico que fica obcecado com a ideia de voltar no tempo depois que a mulher dele morre. E ele... abre mão, né, do futuro e se vira completamente ao passado. Então é um filme sobre segundas chances, né? Eu acho que tá aí o grande apelo dele. Quem não gostaria de voltar no tempo e corrigir alguma coisa errada de sua própria vida? Ter a segunda oportunidade de causar a primeira boa impressão, né? Você gostaria? Gostaria, sim, muito. Bruno, grato pela presença. A porta está aberta, a casa é sua. Quando quiser voltar, quando tiver liberado os sabáticos aí, pode trazer para a TV Assembleia, que a gente tem um prazer imenso de exibir a produção nossa, sabendo que ela tem uma qualidade nacional, internacional e reconhecidamente. Eu assisti alguns que vocês vão ver em breve, né? São maravilhosos, né? Não sou eu que atesta a qualidade, mas está aí,
49 prêmios nacionais e internacionais. Grato, Narbal. Quero saber por que você assistiu e eu não pude assistir. Só aquele trechinho que ele nos trouxe. Sabe o que é? Very Important People. Ah, sim, então, sei. Então... Tá certo. Valeu, viu, Bruno? Cláudio, obrigado pela oportunidade, Cláudio. Agradecer aos telespectadores, também aos ouvintes da rádio. Parabenizar o Bruno. Obrigado. Agradecer pela presença, né? Eu agradeço. Como você falou, a TV está aberta para a gente estar também divulgando, de certa forma, e também veiculando em breve essas suas produções. Eu que agradeço, gente. Assim, o filme não existe sem o público. Então, a nossa maior satisfação é produzir filmes que sejam vistos no cinema, na TV, na internet, onde for. Então, com certeza, daqui a pouco a gente vai estar com as produções pipocando na tela aqui. Maravilha. Bom, esse programa você vê às 9 da noite, às 7 da manhã e à 1 da tarde. Se você perder um trechinho, é só se organizar para ver a reprise. Você também vê no YouTube, youtube.com/TV Assembleia MT. Né? Fiquem com Deus e até a próxima oportunidade.